Que nega é essa? Que nega prendada e na vida a gente só pra alguma coisa, né? Mas quando o assunto é futebol, o negócio aqui tá sério. Essa tribo sua, ela tem gente que dá até a vida pelo... Enfim, é uma tribo cheia de emoção. Estamos conhecendo hoje a tribo sua. Como é que começa? Essa tribo dá um suor e tem gente que dá até a própria vida pelo time do coração. Eles gritam, xingam, sofrem, comemoram. Eles gritam, sofrem, comemoram. É uma tribo cheia de emoção. Estamos conhecendo hoje a tribo dos torcedores. A irmã do Yokohama! Que nega.